Bom dia! Bom Sejam dia. muito bem-vindos a mais um programa do Manhãs. Na TV, é verdade. E nós adoramos estar na sua companhia, é por isso que nós vimos sempre, de segunda a sexta-feira, durante mais ou menos uma horinha, nós estamos consigo aqui neste seu programa favorito, o programa que lhe deixa assim mais animado, não é? Deixa a pessoa mais animada, mais alegre, bastante informação, assim coisas fantásticas, não é? Exatamente, temos uma manhã uh, com convidados fantásticos, para si uhum. você já sabe que nós gostamos uh, de estar durante uma horinha em que nós conversamos, conhecemos projetos, uh, trabalhos, empreendedores, uhum. pessoas inovadoras, pessoas com muita história. Aqui no Manhãs TV para alegrar sua manhã, encorajar e também, lá está, conhecer um bocadinho do que nós temos de bom. E também a nós, a, não é? No claro, claro. Sim, a gente brinca, fala, conversa consigo, conhece os convidados. Consigo, portanto... consigo não conversamos, é que os convidados que estão aqui também. Não, nós conversamos com eles também. É, porque eles, dizem, eles estão lá sentados e dizem: Ah, boa! Ah, lá está o Zeca, aquelas brincadeiras dele. Claro. Pronto. aquelas coisas. Fantástico, não é? É espetacular. Se, se você está a sintonizar no canal pela primeira vez, então uhum. nós, Manhãs TV, nós trazemos mesmo isto até si. Se quiser saber mais informações, nós temos as nossas LZ entrevistas. Exato. Nós temos as <laughs> entrevistas por completo no YouTube, né? Para quem quiser rever e partilhar. <laughs> também na que brincadeira. Me de mim. <laughs> ah, ela passa a vida a bater no braço. Então, nós temos as nossas entrevistas completas no YouTube para você rever Sim. e partilhar. Temos Facebook, temos Instagram para você saber mais informações. Ah, e, claro, se por acaso você é alguém que tem vindo a assistir ao programa e gostaria de vir ao Manhãs TV, também é possível. Exatamente. Pode fazê-lo através do nosso e-mail, manhãsatv.com, através do nosso contato telefónico ou mesmo através de mensagem privada no Facebook. Não perca a oportunidade de trazer o seu projeto até nós, se ele é importante para si e ele também é importante para nós. Exatamente. Uh, nós vamos ter duas uhum. convidadas hoje. Uhum. Hoje eu vou estar em desvantagem numérica. Eu vou estar com duas senhoras aqui. A primeira é a Sandra Castro, que já teve o nosso já programa disse, para nos falar do seu projeto do Tradição, tradição Natural. Natural. Exatamente. Mas, com como nós dizemos sempre, não é? Que os nossos convidados devem voltar cá novamente, porquê? Porque os projetos vão sempre crescendo, não é? As coisas vão sempre evoluindo e você que está aí em casa gosta de saber essas novidades todas. Então é sempre importante e acompanhar aquilo que os nossos convidados vão fazendo, tanto à medida que eles vão crescendo no seu. No seu no seu negócio, naquilo que fazem, não é? Eles vêm aqui, amanhã já te mostrar as novidades e hoje nós temos coisas fantásticas que a Sandra trouxe. E de seguida também vamos estar com a Daniela Fonseca, uhum. que é optometrista e consultora de beleza, portanto vamos ter também uma boa conversa com ela. Primeira vez está aqui no programa, vamos conhecê-la, ela é o seu trabalho. Vamos ver se tu passas no teste. Vamos ver se eu passo no teste. <laughs> ah, como assim, vai haver um teste? <laughs> Uh, então, uh, não sei, vamos descobrir. uma de beleza, sim, vamos saber se estamos bem, se tal, estamos aprovados ok. Ela já estava assim a olhar para mim <laughs> assim não sabais, não ver. Estamos em, a brincar, estamos a brincar. Em todo o caso, é, é boa disposição, convidadas fantásticas, e então nós voltamos já para estar a conversa com elas a seguir este pequeno separador. E já estamos já então estamos aqui no ar com a Sandra. Estamos novamente. No estamos no ar. Estamos no ar. sentado? Ah? Os pés no chão, não estás lá. Mas a minha cabeça está já. Uh, está lá Uhul. nas nuvens já. Uh, sempre com imaginações e perguntas a fazer, porque eu tenho muitas perguntas para a nossa convidada de hoje, a Sandra, que está aqui connosco. Sandra. Tu estás a fazer de propósito. O quê? Para deixar a Sandra nervosa. Nada disso. Então, alguma vez eu ia pôr uma convidada em já televisão a nacional e internacional, internacional, toda a Europa, Norte de África e todo Portugal a ficar nervosa. Nunca na minha vida. É agora que eu sai porta fora, não é? Nunca na minha vida. Eu fiz ia uma coisa dessa. Sandra, bem-vinda. Obrigada, Obrigada. Eu já estava a falar STV TV. A próxima estava convidada assinado. ainda não, mas, sim, não, é, mas eu já, já posso vir aqui, todos os dias, já não há problema. Já tínhamos dado suas, não, não é? E só para relembrar que os nossos telespectadores, este projeto em quanto tempo? Uh, foi na pandemia, começou uhum. na pandemia. Começaram muitos outros, portanto, e até aqui foi a meio da pandemia, não estou a ver já, que eu tentei uh, fechar o meu cérebro a essa altura. Da pandemia, portanto, começou desde aí. Foi numa altura uh, em que a Sandra decidiu que tinha que haver uma mudança de vida, de mentalidade, uhum. né, de sermos mais ecológicos, mais amigos do ambiente. É, é A mentalidade já existia, Sim. só que consegui pô-la em prática. Exato, portanto, faltava foi isso em é, faltava o pôr em prática, porque a mentalidade, o estilo de vida já tinha sido implementado há bastante tempo, um, só que era o estilo de vida que eu tinha e senti necessidade de passar para fora. Uh, e passar a imagem, porque é muito uhum. importante passar a imagem que é necessário uma mudança. Claro. Para quem está a assistir pela primeira vez a Sandra, hoje, uh, o que é, que é o tradição natural? É o que as duas palavras dizem. Um, é a tradição em si, eu sou uma pessoa tradicionalista, sou muito do tempo antigo, a visão do tempo antigo, como é que se vivia antigamente, de uma maneira muito mais natural, muito mais equilibrada, muito mais saudável, tudo era melhor do que, que é agora. Portanto, muito menos prejudicial eu, à saúde. Tudo. À uhum, saúde, ao ambiente, ao dia-a-dia, à a parte mental. Ou seja, se nós olharmos para trás para o tempo dos nossos pais, dos nossos avós, eles já eram muito mais saudáveis, muito mais felizes do que se é neste momento. Então, a minha ideia, com a minha marca, é nós conseguimos olhar para trás e, ok, vamos mudar o que nós estamos agora, a viver agora, as dificuldades, o dia-a-dia, -dia, o stress, vamos olhar um bocadinho para trás. E vamos mudar mentalidades, vamos mudar produtos, vamos mudar muita coisa que é preciso mudar infelizmente. porque usa produtos naturais e biodegradáveis precisamente precisamente 100% amigos do ambiente uh, não poluir no no fabrico não poluir não prejudicam sequer o, o corpo em maneira alguma uh, no uso portanto sim são os pontos chaves e nós falamos que a sua paixão uhum. é por criar estas velas na é verdade com esse tipo de produtos foi algo que já teve no outro programa mas e não não era bem uh... O que nós temos aqui na mesa. Hoje não algumas bem, é, é isso mesmo. Porquê? Conforme a marca ia ficando mais sustentada, eu comecei a ver algumas falhas, não nos produtos, mas sim na utilização deles. Uma delas era, eu precisava de uma saboneteira ecológica e precisava de ser eu a fazê-la, porque eu gosto de fazer os meus produtos. Ou seja, Ué. encontramos uma, uma solução, que são, é uma matéria-prima feita à base de uma resina uh, ecológica, uh, compostos naturais, e nós conseguimos fazer saboneteiras que duram uma vida inteira. Ou seja, a saboneteira, que já tenho o sabão, já consigo pôr numa saboneteira que não se degrada na água, tem um, tenha a proteção da água também, é natural, aguenta, não fica danificada. Depois, isto é está tudo caminhos, OK? Este é um dia a dia, vamos sentindo as necessidades e as falhas. E solucionei, pois isto é tão interessante, a facilidade com que eu fiz aquilo e ficou bonito. Eu gostei de ver aquilo numa casa de banho. E eu pensei que mais o é que posso fazer com isto? Então, peguei nas velas, olhei para as velas, já estava a desenvolver este tipo de velas, ou seja, fora do copo uh -huh. e, e daquelas latas, que era que eu tinha inicialmente e ainda tenho. Que e das eu... latas as pessoas podem usar no carro. Uh -huh. Precisamente, precisamente. Estas já não, já são mais criativas. Claro. As outras não, são vão minhas. para onde nós quisermos, vão connosco. Uh, mas por estar a desenvolver estas fora do copo, eu pensei bem. Mal comecei a desenvolver estas, eu fiz experiências, experimentei ceras, sempre naturais. Estas não têm sequer óleos não têm ciências estão mais pura em si. Um, e as minhas primeiras experiências que eu fiz, para além de testar ceras, foi queimar. O que é que me aconteceu logo? Aconteceu um, um problema que eu achei gravíssimo. Foi A vela ardeu até ao fim e, e ficou aquela cera na mesa. Ok. Uh, encontramos duas soluções, uma delas é um pavio que leva por baixo metade, ou seja, quando a vela chega àquele pavio apaga-se automaticamente, claro. ou seja, não há aquele risco de incêndio quando a vela acaba. Uhum. Acontece muitas vezes. Uh, mas a cera espalha, e eu pensei o que é que eu posso fazer para a cera não espalhar ou então ou ela espalhar de maneira que eu não fique móvel ou não quero fazer a decoração. Então desenvolvemos a base, que é aquela base tem aquela velinha ali em cima, ou seja, a vela derrete ali. Uhum. e tá Esta levo... aqui? Não, esta aqui. Este vaso aqui. Ok. Esta Sim. aqui. Eu posso pôr esta vela, esta vela, ela espalha-se por aqui, tem este bordo, nunca sai fora. Quando a vela termina, eu vou com uma faquinha, com um garfo, dou assim um clique, a ser derretida sai, é passar um paninho e estou pronta para a próxima vela. Ou seja, Olá. e foi aí que nós fomos evoluindo. depois, próximo cima. o que é que eu posso fazer novamente? E foi assim um passo cada vez e acabámos por desenvolver tudo que é novo, que está aqui. Isto aqui e tem quanto tempo? Todos Dois nós... meses. Dois meses. Dois meses. É isso mesmo. Você então pôs com invenções e trouxe-nos isto tudo em dois meses. Em dois meses, é Bom, isso mesmo. Esteve ocupada. Teve ocupada. Essas, as velas um, de, para decoração, <laughs> não é? Um, elas são lindas, são lindíssimas. São muito elegantes uh, um, e o muito tipo de matéria que usa. Como é que você conseguiu chegar, por exemplo, a este, a este relevo? Como é que conseguiu uh, saber que era exatamente aquilo que queria desenhar uh, ou criar? É a minha visão, é o que eu gosto. Na realidade, é o que eu gosto. Eu tentei imaginar, uh, porque os moldes são desenvolvidos à feição, no fundo, do que. Uh, não sou o que desenvolvo os moldes, eu peço para desenvolver. Um, e é idealizado algumas imagens e o aí gostei, portanto foi por aí ou seja, o que está aqui é muito aquilo que eu gosto isto aí é mais decorativo embora seja tudo em ingredientes exato naturais isso. a soja um, é proveniente de uma cultura sustentável, portanto houve essa intenção mas isto é uma coleção mais design já é aquilo exato. que eu olho, eu gosto, está aqui um bocadinho mais da minha personalidade e o design é este que você nos está a mostrar é portanto, se alguém quiser alguma coisa ah, quero uma Uh, outras cores uh, não é bem personalizado uh, este tipo de uh, serviço não posso por um motivo ainda não encontrei um corante natural okay. porque eu, eu gostava muito e aliás ainda estou na busca de encontrar porque é óbvio numa decoração uma vela sempre branca às vezes uma decoração mais uh, sei lá, mais cinza mais tons castanho mais ficar um bonito uma vela uh, ou fazer um contraste uhum. ou ao uhum. tom uhum. da de decoração claro. não avancei porque não consegui encontrar um corante natural aliás eu fui testando, esta vela está ligeiramente mais clara que aquela. Uhum. Eu meti aqui uma argila branca para ver se funcionava. Não funcionou, ou seja, não quer dizer que eu não queira meter cores, mas para isso acontecer tem que ser algo natural. Tem que estar dentro daquele seu princípio. É né? isso mesmo, se fugir o princípio, não quero fazer, prefiro manter a gama assim, é mais natural. E, e... e como é que têm sido estes dois, dois meses com, com esta nova coleção? Uh, não tem sido ainda, porque... Este projeto tem mais ou menos dois meses. Quando digo dois meses foi até chegarmos ao produto, porque ela só entrou na loja online há dois dias. Okay. Portanto, a apresentação foi ontem na realidade. Isto é completamente recente. Boa. Portanto, tu, tu gostas de ter, assim, uh, novidades fresquinhas a trazer aqui ao Manhãs da TV. Senhora. Mais fresquinha Goste. é impossível. Sim. Portanto, você tem que ficar sintonizado aqui no Manhãs da TV, porque nós somos assim, nós gostamos de trazer, assim, novidades que não encontrem mais lá nenhum. É aqui mesmo no Manhãs da TV. Exatamente. Portanto, você tem a entrevista hum. uh, anterior com a nossa convidada. E agora você está a ter as novidades fresquinhas, entregues na mão. Já sabe que a seguir ao programa, você pode falar com a Sandra. deixa só ela sair do estúdio, por favor. Está bem? Para ela estar aqui à vontade connosco. E depois você pode entrar em contato e dizer, eu vi o programa, eu estou interessado. Mas primeiro, ela está aqui connosco. Uhum. Uma das coisas que eu reparei, eu não sei se você tinha isto chegado Já vez. tinha. Já tinha? Já tinha. Eu trouxe isso por um simples motivo. Um... A manteiga corporal aqui. Que eu adoro. Eu adoro isso. Tinha que vir comigo, que eu adoro a manteiga corporal que eu faço. Um porque há, há duas questões sobre a manteiga corporal que, que acho que era importante focar foram novidades para mim também uma delas hum, foi a manteiga corporal foi feita para pôr depois do bem para manter a umidade ou seja, manter a pele mais hidratada e dar alguns nutrientes uh, e tive um, um feedback positivo no sentido muito curioso que é e eu coloquei, não fui eu mas a pessoa que comprou eu coloquei de manhã a manteiga corporal fui para a praia e quando vim onde tinha colocado estava muito mais morena que no resto do corpo Morena, não é queimada? Não, é morena. Isso é uma coisa muito positiva, porquê? Eu gosto de praia, em certas horas, ou seja, eu não gosto de ficar na praia eternamente, não consigo, eu não consigo lidar muito bem com o sol nesse ponto, mas eu gosto de ficar com um durante não, o verão, não. portanto. E há pessoas que às vezes sujeitam-se a estar um dia inteiro na praia para apanhar sol, para ficar morenas. E foi incrível porque eu nunca tinha pensado nesse sentido, tem a sua lógica, uh, por causa das características de manter corporal, com o solo a bater realmente produz mais malandrinho e as coisas funcionaram. Foi muito interessante esse comentário, gostei muito. Outra das questões que me tinham dito é um, sobre a utilização da manteiga. Manteiga é uma coisa gordurosa, não é? E claro. eu pego nela e pôs para fechar o frasco, que ainda não passei muito bem, está a mão gordurosa, e passei no frasco gorduroso e pousei num sítio e ficou gorduroso. Neste momento já não é preciso. Chega aqui, tirei ponho a base na casa de bem e ponho aqui a manteiga já não suja. Certíssimo. É isso assim mesmo. Essa base. Portanto, foi interessante, achei achei engraçado conseguir fazer uma união de um produto antigo aquela base que foi feita na altura para sustentar a vela, para não sujar o local onde tinha a vela. Mas aquela base eu consigo fazer inúmeras coisas. Consigo colocar joias no final do dia, tirar um anel ou tirar o relógio e coloco ali, num arranho o sítio onde a colocar. Uma coisinha tão simples que, que nasceu assim, só porque sim, porque achei piada e gostava de ter aquilo, e evito tantas funções, acho que uma delas foi essa foi onde coloco o manteiga corporal que já está cheio de gordura porque eu não tive lá muito cuidado e não quero sujar uh, a bancada, então coloco ali. Achei isso interessante. Você então de gosta vez... de ir vendo uh, onde é que aquilo que eu criei pode ser melhorado? Onde... Sim, Ai, não sempre. Então sim, lá sim. está, por exemplo, sabia que lá que às vezes a, a cera podia queimar uma base. É isso mesmo. Aquela base nasceu por causa disso. Exato. Foi por causa da cera. Mas depois houve outras funções uh, e que eu vi que podia ser usado para isso. Muito interessante. Sim. E como é que está? Já está a colocar a começar a postar nas redes sociais? Uh, começou ontem. Começou ontem. Começou ontem. ontem. Okay. É, há dois dias ficou uh, na loja online e ontem nas redes sociais. E fica, fica nervosa quando? Quando fico, vem com estas novidades chique, e começa a aportar? Fico, fico, fico. Mais do que quando está no manhã da TV? Não! <laughs> fico bem mais nervosa <laughs> aqui, mas, mas sim, fico. Não é bem nervosa, fico ansiosa para ver os resultados. Certíssimo. É com o, o, as pessoas que têm entrado em contato consigo, uh, o que é que vê que elas buscam mais? Elas sabem que pelo menos os seus produtos são 100% naturais, sim, uh, sim, sim, bio, sim. Uh, biodegradáveis, sim. enfim, uh, que não trazem uma pegada ecológica forte. Uh, e muitas pessoas cada vez tem mais vez essa tendência. Mais. Cada vez mais. Uh, Ainda bem, infelizmente. Sim, sim. Quando, portanto, elas já sabem isso da sua marca. O que é aquilo que elas mais buscam? Uh, não há o que elas busquem mais. Quem procura a saboaria, uh, porque os produtos iniciais eram o, o, os sabões uh, uh, e os champús. Portanto, quem busca uma coisa, busca a outra. Não há nada que vá mais para aqui ou mais para ali. Se eu quero fazer uma mudança, não vou fazer. Ou só no cabelo ou só na pele. Faço logo nas duas vertentes. Uh, a manteiga corporal já é uma opção, nem toda a gente, uma, uma, um dos senãos, na minha opinião é o único senão da manteiga corporal, que não pode ser papel seca, uh, é papel normal, uh, mista ou oleosa, mas não pode ser papel seca, não é aconselhável, pode-se usar, mas não provoca aquela hidratação necessária, portanto já é mais restrito a um grupo, isto é quase como um creme corporal, existe creme para peles secas, peles oleosas, peles normais, a manteiga é a mesma coisa, é específica para alguma coisa, enquanto que o sabão não, Seja o sabão, seja o shampoo, nós temos de maneira que abrange a maioria das pessoas. Portanto, já não é tão restrito. Quem procura o natural vai a uma coisa ou a outra sem distinção. Certíssimo. Nós temos aqui umas fotos que você trouxe até o nosso programa. Vamos ver essas fotografias e vamos aproveitar e também comentá-las um bocadinho. Aqui está a base. Este, que é esta que trouxe é esse aqui. É isso mesmo, verdade? só que noutra cor. Ok, para que é, que é este quadradinho que está aqui? Ah, esse quadradinho, uh, isso normalmente costuma ser uma oferta. É o quê? Uh, só tenho eu, Não, está aqui o outro quadrado. este quadrinho chega aqui. Cada um no é seu outro... quadrado, não é? Como se chama dizer. Cada um no seu quadrado. Pronto, ele está aí, mas não era nesse lado, era para aqui. E é para, se eu quiser, eu tenho um buraquinho, colocar incenso. Ou seja, ah. eu tiro daqui os fósforos, uhum. coloco aqui os pauzinhos de incenso e coloco aqui o incenso. É uma das outras opções que eu posso fazer. Certíssimo. Oi, por acaso, é que eu é, estava é? a pensar. E fã, ao queimar, que a queima cai aqui. Então, também não suja. Certíssimo. Neste caso, este tem aqui uma, uma parte que e isso é. Isso é uma saboneteira que é para, uh, ao colocar o sabonete aí, a água, o excesso de água escorre e não faz derreter o sabão, portanto vai mantendo sempre o sabão seco. Ok, uhum. maravilha, espetacular. Então uh, este design, nesta cor é o que nós estávamos a ver ali naquela foto, certo? Não, é, outra na outra outra coisa. Coisa. não o que nós estávamos a ver era a base. Não, sim, a base, mas a, a, base, cor, a cor era. A cor era, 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 assim. era desse conjunto, é esse mesmo. Tem dois conjuntos, tenho, o conjunto é o mesmo, mas em duas variantes de cor. Essa é um o marmoreado cinza e o um marmoreado verde e amarelo. Ok, certíssimo, maravilha. Porque Eu ela é muito bonita, é acho que combina muito bem. bem nas casas bem. Exatamente. Okay. Mais uhum. fotos. Essa aqui, ok. Uh, é Esse aí é o quadradinho. Uh, o quadradinho uhum. é vendido duas opções, ou assim vazio, que é para um, colocar o que quer que seja. Você colocou aí fósforos, já estamos fósforos. a ver. Fósforos. E cogido fez o contraste da cor também, não pois. é? Giro. Adoro. Uh, ou para pôr pasta dentro, escova dentro, o que é que seja, uma caneta, dá para pôr aqui o que nós quisermos. Uh, ou pode ser, é vendido também, existe em quadrado e em redondo, como vela. Ok. ok Existem as duas opções. Se comprar a vela, ao queimarem a vela, fica o copo vazio para ser reutilizado. Uhum. É muito bom reutilizar. Com o guarda-joias, acontece a mesma coisa. Existe o guarda-joias em vela, ok? Uhum. Uh, depois de queimar. É só limpar. O limpar é muito simples, é meter a água quente e o resto da vela sai. Tapa e tem um guarda-joias que utilizar na mesma. Gostaste do guarda-joias? Tenho. Por acaso é uma ideia original. Mas o meu preferido nessa mesa toda é aquela velinha que está ali ao lado. Esta? Não, a outra. A outra. Esta essa. é essa. É muito elegante, é qualquer é muito coisa. coisa. É Excelente. É Também gosto muito. Também gosto. Muito. Também gosto muito. Tem presença. Tem presença, exatamente, é exatamente. Ela é num espaço, não precisa de mais nada. É isso mesmo, é isso mesmo. Estas duas aqui é. realmente se são. Acho que ainda temos mais fotografias ainda. Contas, Vamos ver. Então. Vamos ver. Eu é o redondo, é, o redondo, é isso mesmo. O guarda-joias, guarda a fotografia está, está vazia porque ele é vendido tanto sem vela como com vela. É o não mesmo, estou... mas na outra variante de cor. Ah, e é já sempre agora, essas duas variantes. De tem cor. as duas variantes. Já agora, um promenor. Nessa servida, há aquele pontinho, aquele buraco. Uhum. Faz parte do processo. Este processo é artesanal, ok? Seja eu, seja quem for a fazer neste processo, existem bolhas de ar, porque isto é feito à mão, não há uma máquina. Sim. Portanto, aliás, quando essas fotografias foram tiradas. Também nos focamos para mostrar estes pormenores, porque eles são vendidos assim. É incontrolável a olhada que acontece quando é feito à mão. Ok? okay? Se for mecânico, não acontece, mas a nossa intenção é o processo arte. É é só uma pessoa, às vezes, reparar. Neste é pormenor, isso mesmo. A fotografia não, não, não esconde. Aliás, nós temos ao trabalho de colocar as fotografias de maneira que este processo seja é visível e está descrito no texto o porquê. Ok, ok. okay maravilha. A saboneteira. Ah, é. ah e esta saboneteira tem uma, uma coisa interessante. Um, quando nós uh, produzimos os produtos. Cada peça é única. É impossível que a segunda fique igual. Esta saboneteira foi feita ao mesmo tempo que todo este conjunto. Ok. E tem diferença, a cor é a mesma, mas ao A parecer que... é um bocadinho mais claro. É, mas eram os mesmos. Foi a mesma. Não uh, é barcada, o mesmo lote. Foi feito tudo ao mesmo tempo, de uma única vez, de uma peça para a outra, há diferença. Aliás, há diferença, só para perceberem. Sim. Uhum. Nós aqui em é casa, igual. se calhar, não conseguem perceber, mas nós aqui conseguimos uhum. perceber. É igual, foi feito tudo ao mesmo tempo. Portanto, se uh, Um é mais amarelado, uma, o outro é, é mais branco. isso, mas ver. os tons são os mesmos. Simplesmente o que caiu primeiro a massa que o primeiro, a massa que caiu em segundo faz esta diferença, ok? Portanto, a quem compra uma peça dessa é uma peça única, não é igual. Você está encantada <laughs> é com esses elementos decorativos então, então. e que pensou no como, como é que isto pode ser útil depois da vela acabar. Sim, sem dúvida. Maravilha! Eu queimo a vela e reutilizo tudo o que está aqui. É muito bom. Certíssimo. <laughs> Acho que ainda temos mais algumas fotos ainda. Uhum. Ok, essas nós iríamos é, de É ver. mesmo. Este é outro tipo de saboneteira, que é esta aqui. É uma saboneteira normal, tem estes três furinhos para escoar também a água. É maior um bocadinho. Aquela está feita à feição do tamanho do sabão. Ok. Uh, mas por acaso eu quiser colocar um shampoo em uma amaciador, tem espaço, um sabão e um shampoo já tenho espaço aqui, posso colocar um ao lado do outro escorre na mesma água ou seja, não ficam os produtos em umidade e aumenta a durabilidade deles só por fato de não estarem em umidade claro, muito então, bom peças únicas e espetaculares como é que tem sido em relação a, às latinhas uh, qual, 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 qual tem sido o feedback? Como é que tem a continua a ser o, o boom das velas de vendas é nas latinhas pequeninas que eu tinha dito no início, a primeira vez que eu cá vim, foi uma surpresa, não esperava que fosse, mas continua a ser com mais gente As pessoas assim também conseguem ter um pouco da experiência da vela, em vez de é. pensarem, ah, a vela é muito grande, eu não sei se e vou vai em usar tanto. Lado. E ah. é isso mesmo, uhum. pode ir no avião, porque então é pequenino, pode ir para qualquer lado, não ocupa espaço, e é agradável. Sim. Exato. E nós temos mais fotos. Ainda, temos, ainda temos, fotos temos, para temos, mostrar, ok, é agora. Olha, vermos as coisas maravilhosas que a Sandra trouxe. Só foi o que vimos há pouco. Uhum. Temos esta vela aqui mesmo à nossa frente. Uhum. Essa, Essa é não está aqui, esta. pois não? Está aqui, é esta? Está? Ah, estava escondida aí ah, para é mim. Okay. Já, mas... Que engraçado, na foto aparece para... né Essa, uhum. aquela pequenina, existe também um ponto maior, mas só okay. trouxe a pequenina porque não espaço. Essa também é muito gira, faz lembrar um strong. As duas são muito bonitas. <laughs> muito gira. E é engraçado exatamente aquilo que disse, não é? Cada peça É única, é única, não é igual. E isso é muito bom, porque assim quando for... não existe aquele. Olha, ah, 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 tem uma igual em casa. Não não, não, tem. não, não tem. Não tem, garanto, não tem. Então é, a não ser diz. que me peça peçam uma peça toda preta ou toda branca. É, pode ter, mas Sim. quando é assim o um marmoreado, não e aí tem aquela opção de se tiver duas filhas que gostam disso, por exemplo, uhum. e uma pode ficar com uma cor, outra pode ficar é com outra, isso. nunca uhum. vai ser igual, mas também a cor ajuda a mudar, a então, o conflito. Então como é que você se sente uh, em ter pensado nesta ideia e acrescentar uh, estes elementos criativos para o seu projeto? Uh, sente que é, é este mesmo caminho que daquilo que eu É isso mesmo, é o caminho. Quando é que ele para, não sei. Muito, muito sinceramente, mas não quero saber. Portanto, eu gosto do caminho estou por correr. E gosta de, de acrescentar coisas novas? Gosto acrescentar de acrescentar. Tenho a certeza absoluta que não paro aqui. Eu conheço, portanto, é se eu gosto da produção, se eu gosto dos de desenvolvimentos, se gosto de coisas novas, eu tenho certeza que vou continuar. Portanto, isto é parte do caminho. E quem é que teve a oportunidade de mostrar uh, estas novidades? Por exemplo, dos saboeiros, aqui da caixinha de joias. Hum. Uh, já teve alguns familiares, teve ah, amigos? A, a família mais próxima. O que é que eles acharam? Adoraram. Disseram, aliás, uma coisa que me disseram foi: Sandra, eu não vou queimar estas velas. Sim, não sei. A se gente queima. olha para aquilo e pensa: não, vamos acender. Assim, eu, eu queimei não, algumas. Calma, fica queimei algumas. Vem, fiquei doente. As <laughs> próximas queimei, tive que queimar para ver as Mas gostaram, gostaram muito. Sem Mesmo aquelas, por exemplo, aquele quadradinho que vem com a vela ou aquele que é mais redondo, aqueles pequenos, uh, eles não, não têm a curiosidade de queimar e depois reabrogar os pássaros, preferem guardar. Mas é a lógica é, que é queimar. Estas ficam bonitas para decorar realmente, mas aquela consigo aproveitar muito bem com os copinhos. para fazer muita coisa com os copinhos. sim Portanto, queimem as velas, por favor. E depois, já sabem, é só entrar em contato com a Sandra que ela terá todo o gosto em uhum. uh, voltar a encher o vosso recipiente para Claro queimarem. que sim. Às claro vezes que for preciso. Claro que sim. Portanto, quem uh, estiver a assistir ao programa... Uh, com quanto tempo de antecedência é que tem que falar? Porque isto é algo que você... Um não, não deve ter muito estoque, é algo que você vai fazer. Uh, eu, eu faço personalizado. Eu faço conforme a encomenda. Exato. Uh, tenho algumas destas feitas. Mas foi para, em termos de experiência, de fotografias, de, de tudo aquilo que era necessário. É fácil de enviar, mesmo com vela, não, não, não será prejudicada no envio? Depois. Não é prejudicada no envio, porque já vai embalada de uma forma específica para não ser prejudicada. Vai muito bem embalada. Portanto, eu tenho que garantir que realmente estas arestas, estes pormenores, não se danificam. Portanto, vai muito bem embalada, de maneira que chega lá direito. Aquilo para não partir. Portanto, claro. Já tem um envio próprio para chegar lá direito. Um, mas em dois dias eu faço o um envio. Okay. Se uma encomenda okay. hoje, daqui a dois dias está na casa da pessoa, garantidamente. Ok, e se for, por exemplo, uh, ali a caixinha de joias, também quanto tempo é que demora para fazer? Dois dias. Dois dias. É, dois, dois dias não sei o que fazer. É, ok. É. A vela é muito rápida, é uma questão de horas. Demora mais tempo a fazer o, o resto, porque tem que secar, depois de secar, temos que esperar umas horinhas para impermeabilizar depois temos que esperar mais um dia para que a imprimiabilização fique mesmo bem seca e só depois é pôr a vela um instante. Okay. ok, certíssimo. E se quiserem entrar em contato consigo, como é que o podem fazer? Uh, da loja online www.tradiçãoutoral.pt uh, tem lá o um meu contato de telefone, uh, Facebook, Instagram, uh, WhatsApp, de qualquer maneira, e-mail, como quiser, podem entrar em contato de qualquer maneira. Certíssimo. Portanto, temos que agradecer porque trouxe estas novidades Sim. até ao nosso programa. Obrigado, eu. Lá em casa, quem se calhar já era Isso fã dizer, da Sandra, exatamente. está a pensar yeah. Quer dizer que depois daqui, daqui a uns meses a Sandra vai cá voltar e já vai trazer outras novidades. <laughs> e o pessoal de manhã de TVs, que e Fica lá, todo contente, porque são dos primeiros a conhecer é estas novidades. Uh, portanto, Sandra, muito obrigado por ter vindo até pelo convite novamente. Uh, e muitos parabéns uh, para esta ideia que você teve e que venha a ter muitas mais ideias fantásticas para o seu projeto. Ok, muito obrigada. <laughs> E foi uma primeira parte espetacular. E agora nós vamos estar à conversa com a Daniela Fonseca. Ela vai nos trazer o quê? Ela é optometrista e consultora de beleza. Vamos falar de alguns uh, temas uh, voltados para beleza e não só. Então, se você quer saber o que é que nós vamos falar, então fica connosco. Voltamos já, já de seguida após este curto separador. Já estamos de volta, Foi rápido. estamos de volta, é verdade. Estava aqui a ajeitar, assim, não nem... Estava a ajeitar, nem? Uhum. Porque é assim, é sempre importante nós retomarmos logo, porque nós não queremos que você fique assim muito tempo a pensar, oh, será que os Voltamos já. Mas nem eu consegui-me ajeitar <laughs> tempo. E nós já estamos na nossa segunda parte do nosso programa, tivemos com a, com a Sandra, com a tradição natural, e agora nós estamos à conversa, com, a, vamos estar à conversa com a Daniela Fonseca, que ela é optometrista e consultora de beleza. Será que as duas coisas se conjugam? Hum, será que é importante como é que se consegue conciliar? Porque o optometrista já dá trabalho, não é? Então nós vamos ter esta conversa com a Sandra, não é? Com a Daniela. Com a Sandra, com a Daniela. Daniela, bem-vinda ao nosso programa. Obrigada. Uh, optometrista, uh, é, é, há que não confundir com oftalmologista, embora estejam trabalhos que uh, está ligado ao olhar, uhum. Exatamente. um difere completamente do outro. Certo? Exatamente. pode nos explicar? Uhum. Sim, a oftalmologia é uma área da medicina. Claro. Enquanto que nós optometristas temos como função principal os cuidados primários da visão, a nossa parte é mais focada no erro refrativo do olho, não é? E na prescrição de óculos. E quando existe alguma coisa que não está muito de acordo com a normalidade, mais do for patológica, então aí encaminhamos para o oftalmologia ou para o médico de família e o médico de família fazer o um encaminhamento a quem? De direito. Certíssimo. E é isso uhum. que você faz a full time. Na verdade, a full time, exatamente. Em esse, Coimbra. Em Coimbra. Coimbra, exatamente. Maravilha. Foi uma coisa que sempre quis fazer. Ou como é que surgiu esse gosto para? Quando iniciei a, a minha vida académica, não, não era uma coisa que eu, que eu pensava fazer, até porque o curso era muito uh, direcionado à parte da física e eu tinha assim algum receio. Uh, mas uh, ao fim da primeira semana já não queria fazer outra coisa. O, uh, eu, você tem eu também, claro, que no seu Instagram. Da Nica Rola, se não erro. Exatamente. Pode encontrá-la e vemos que você dá muitas dicas e conselhos de beleza, na é verdade, você é consultora Sim, de beleza. Exatamente. Também. Como é que isso surgiu na sua vida? Isto surgiu com a pandemia, como muitas outras coisas. Eu sempre tive um gosto muito especial pela parte da maquilhagem, apesar de fazer muito, muito pouquinho. E com a pandemia, o facto de ficarmos mais tempo em casa, comecei-me a debruçar sobre esse tema e comecei. Encontrei várias coisas, não é? Uh, por exemplo, numa empresa na qual faço parte também, e uh, senti necessidade, porque ele fez uma transformação em mim, e senti necessidade de passar isso a outras mulheres. Uhum. Porque se me tinha ajudado a mim, a ver-me até de outra forma, não é? Uh, queria transmitir essa mensagem também a outras mulheres. E daí ter feito o curso de consultora de beleza profissional, uh, creio que comecei em abril do ano passado, e terminei em junho. E, e daí é, ter depois envergado mais por essa área do conselho da, da dos, das, tri, ai, desculpe, das dicas dos truques uhum. um, que eu vou dando na minha página de Instagram. Certíssimo, Como é que é o dia a dia de uma consultora de beleza? É, é igual a qualquer outra outra profissão, não é? Aqui o cuidado que tenho é muito com a pele, fazer os cuidados de rosto uh, diariamente, ensiná-los a fazer, uh, motivar as outras mulheres a fazer. Porque há aqui uma coisa também muito importante que eu defendo, que é aqueles cinco minutos que nós estamos a cuidar da nossa pele, que estamos a olhar, porque ao cuidar da pele estamos a olhar-nos, a nós, uh, acho que faz toda a diferença no nosso dia-a-dia, -dia, seja a fazer o que for. E acho que acabamos por ter o nosso dia um bocadinho mais feliz, porque tivemos aquele bocadinho só a olhar para nós. Sim. E é uma coisa que eu defendo. E as pessoas cada vez mais elas buscam informação, nomeadamente a beleza, bem-estar, não é verdade? Porque está tudo interligado. Se eu me sentir bem, se eu estiver apresentável, vou ter outra confiança, não é? mesmo Exatamente. no trabalho, mesmo com nos relacionamentos, se eu tiver a conhecer alguém. E cada vez buscam mais essas informações. Quando coloca as suas dicas, os seus conselhos nas redes sociais, as pessoas têm aderido bem? Sim, felizmente tenho tido muito bom feedback. Uh, tenho tido mesmo algumas mulheres que, que me dizem: é pá, por causa de ti, comecei uh, a pôr pelo menos o creme de dia, todos os dias de manhã. Comecei a tirar aquele bocadinho a olhar para mim. Uh, tive já também feedbacks de pessoas a dizerem: chego ao trabalho os meus colegas já me dizem que eu vou diferente. Pronto, e acho que isso é muito gratificante para quem está do lado de cá. E receber uhum. essa mensagem. A sua missão era mesmo essa, né? O sim. que me ajudou a mim pode ser que ajude outras mulheres. a Ser é compartilhar as informações. Então, missão cumprida. Exatamente. Uhum. Pelo uhum. menos, acho que sim. Acho que estou no caminho certo, tanto que estou aqui hoje, não é? Claro. <laughs> e, e sim, é muito gratificante. Uh, e algumas dicas que nos pode dar, por exemplo, para o nosso cuidado, uh, para mulheres que tenham mulheres, homens também, mas neste Sim. caso, uh, creio nos, os cuidados podem ser um bocadinho diferentes, talvez. Sim. Mas, por exemplo, para os cuidados dos homens no, de manhã, por exemplo. Uh, pa, que dicas um, é que pode dar? A dica principal que eu dou, seja para homens, seja para mulheres, e que muita gente esquece, é a limpeza do rosto. Porque o nosso rosto está exposto a tudo, não é? Muitas vezes uh, no inverno, por exemplo, nós estamos todos cobertos, não é? Mas o nosso rosto não está exposto. Claro. Uh, está exposto à poluição, está exposto uh, aos fatores externos, não é? Uh, e a limpeza do rosto é muito importante. E uh, eu digo muitas vezes isto, e é uma coisa que eu partilho muitas vezes: só a água não limpa. É? Se nós limpamos só com água e passámos um algodão a seguir, de certeza que sai sujidade. E essa é, é, é a primeira dica que eu dou mesmo. A, a limpeza do rosto é mesmo o ponto principal e o primeiro ponto uh, dos cuidados. Depois, claro que existe aqui uma série de passos que podem ser uh, feitos ou não. Isto já depende depois da disponibilidade de cada um, não é? Mas pelo menos também a hidratação é importante fazê-la. Ok, certíssimo. Então, uma boa limpeza. E, uma e a proteção solar que sim porque que é o último passo exato mesmo naqueles dias dizem ah tem pouco sol tem no voeiro mas às vezes é às Quando vezes é, né? a quantidade de raios ultravioleta é maior do que em dias de sol sim certíssimo e uma pessoa que por exemplo já começa a ter umas rugas já começa a ter aquelas aqueles bigodes chineses e quantas essas expressões sim. se começar a ter cuidado agora claro que não pode re reparar Exatamente. aquilo que já está sim, marcado Hã? bigode chinês, bigode chinês, isso. não consegue reparar uh, o, essas, essas rugas, essa, esse não consegue danos, parar o processo mas natural, mas consegue começar a travar que ele fique Exatamente. pior. É e aqui é importante, nós pensarmos também como a pele como um órgão, tal como os olhos, não é? Tal como nós temos cuidado dos olhos e uh, a nossa pele também é um órgão e também necessita ser cuidada e também tem de saúde e uma pele cuidada respira saúde uma pele que não é cuidada uh, facilmente se nota mais lá está as rugas de expressão uh, o bigode chinês uh, os poros muito mais dilatados Exato. pronto tudo isso uh, é importante e Precisamos. não esquecer que cada cada tipo de pele uh, necessita do seu tratamento e do, do seu cuidado uhum. Que tipos de pele é que existem Existem peles normais, que é as ideais, não é? Em que aceitam uh, quase todo o tipo de produtos <laughs> Depois, as peles mistas, oleosas e secas. Certíssimo. Quando falamos acerca de, dos cuidados primários de pele, falamos acerca de então, hidratação, uma boa limpeza e também protetor. Mas tem um elemento, nomeadamente das senhoras mais, que elas usam bastante maquilhagem, certo? Uhum. E hoje em nem dia... Nem todas as senhoras Nem, hoje nem hoje todas as senhoras, não, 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 não é verdade? mas não gostam, portanto. As senhoras que não gostam Exatamente. de está tudo bem na mesma. Sim. É tudo certo. É, está tudo certo. Mas as senhoras que usam maquilhagem, uhum. uh, há maquilhagens que são bastante abrasivas não é? para a pele e não só. Uh, e hoje em dia as pessoas pensam, como por exemplo nós tivemos na primeira convidada, uhum. pensar em algo natural, uh, que, é, que, é, que é saudável. Uh, nomeadamente para o ambiente, mas nós agora podemos pensar uhum. e trazer esse papel, uhum. produtos que são saudáveis para a pele, que não são tão, não têm tantos químicos. Exatamente. Você é mais a favor desse tipo de produtos? Sim, está a gostar dessa nova tendência que está produtos a surgir Produtos naturais, sim. Uh, é, é muito importante percebemos aquilo que vamos pôr na nossa pele, uh, seja a nível de, pro, de, de, de produtos de cuidados, seja a nível de produtos de maquilhagem está bem? É, tal como eu disse, a pele é um órgão e precisa de ser cuidada. Um, Claro, quanto mais natural for, melhor. Aqui na parte da maquilhagem é uma coisa muito importante. Maquilhar não faz mal. Claro, desde que seja usado com produtos uh, de forma uhum. correta. O que faz mal é não desmaquilharmos no final do dia. Sim. Isso, isso sim. Isso traz mais malefícios à pele do que não fazer nada. Porque a pessoa às vezes chega a casa, está cansada, teve um, por exemplo, alguém teve um programa da noite, uh, ou que esteve num hotel com maquilhagem, às tantas noites, chega a casa, está cansada, ah, eu vou só passar uma água e está bom. Pois. Mas depois lá está, a pele não respira, não é? porque Exatamente. a maquilhagem não permite respirar. Uh, existe algum tipo de maquilhagens que sim, que não permite respirar, que são a prova, são a, a chamada maquilhagem blindada, não é? Uhum. Um, de qualquer forma, nós devemos de, de dar à nossa pele o seu estado natural, não é? E daí ser muito importante fazer a desmaquilhagem e a limpeza a seguir, porque só o desmaquilhante não te retira tudo, uhum. não é? Retira a maquilhagem, mas depois é preciso fazer a parte da limpeza da pele. Eu vi uma fotografia sua, onde você estava com uma máscara... Isso. Só não tinha os pepinos, acho eu. <laughs> não. <risos> Mas Exatamente. você também dá, dá dicas para pessoas que querem fazer essas máscaras, é? Sim, sim. Isso é Uma máscara de biocelose. Uh, são cuidados do rosto que são que se fazem periodicamente, uh, como a esfoliação, como a hidratação mais profunda. Existem vários tipos de, de cuidados assim mais uh, suplementares, por assim dizer, à pele. Uhum. Mas uma consultora de beleza... Uh, também ajuda, por exemplo, as senhoras que têm certas dificuldades uh, de, de forma, na sua aparência, de usarem, uh, saber o que usar, por exemplo, uh -huh. aquilo que lhes fica bem, que encaixa, que não encaixa. Sim, nós, quando falamos em workshops, por exemplo, de automaquilhagem, uh, nós referimos isso e ajudamos quem está connosco a perceber o como é que poderei ajudá-la a sentir-se, a, a realçar a sua beleza natural? Sim, mas, mas faz beleza. online, não, sim, não atrapalha sim, às vezes sim. um bocadinho, porque dizem que o online às vezes a imagem. Não... Às vezes é um bocadinho mais difícil. O que eu vou fazendo é vai-me enviando umas fotos okay. para perceber se, se realmente existe, está correto ou não. Claro que presencial é sempre diferente, porque hum. conseguimos pegar na mão da pessoa, claro. conseguimos ajudar de outra forma. Com tudo, e isto pandemia, essa parte trouxe de boa, não é? Com online conseguimos chegar a toda a gente e, e haver aqui um, uma janela horária de, mais aberta. Não a é? pessoa não tem que ir até Coimbra, por exemplo, Exatamente. para ser atendida por si. Exatamente. Em sim. termos de maquiagem, por exemplo, a escolha do batom é, é importante ou não? Sim. A escolha do batom aqui pode fazer a diferença. Um batom que me fique bem a mim, não quer dizer que fique bem a si, uhum. uh, ou que fique bem a outra pessoa. Aqui uh, temos que olhar muito para o tom da pele, para o subtom da pele, para perceber se aquele batom vai encaixar ou não. Tal como o batom, as sombras igual. Porque existem tons mais quentes, tons mais frios, e depois o um mesmo vermelho pode ficar de maneira diferente em uhum. diferentes tipos de, de pele. Uhum. E quando nós pensamos também na base, porque às vezes há aquele, aquela questão de nós não sabemos muito bem qual é a base uhum. que nós temos que escolher, ou se escolhemos um tom mais claro, ou um tom mais escuro, ou se fica bem, uh, porque, por exemplo, quando estamos. Se tivermos que fazer uma maquiagem de verão, é diferente de fazer uma maquiagem de inverno, que não apanhamos tanto sol, não é? Exatamente, sim, sim. Então, aí também, como é que nós podemos saber qual é o tipo de base, o tom da base que nos fica melhor? É assim, o primeiro, o primeiro passo é perceber, lá está, se o nosso subtom da pele é quente, frio ou neutro. Isso vai influenciar se nós vamos escolher bases mais em tons frios ou mais em tons quentes, seja de inverno ou seja de verão. Okay. Depois consoante de ser inverno ou verão. Aí é um tom mais claro ou mais escuro daquele tom já pré-estabelecido. Certíssimo. E aqui usa-se muito na parte do verão até uh, juntar duas bases uh, de tons um bocadinho diferentes até conseguimos o tom ideal. Porque numa base o essencial é que não se note que parece que temos aqui uma, uma máscara, não é? Uhum. Que seja o mais uniforme possível. Quando uh, falamos acerca dos, das pessoas que têm entrado em contato consigo, vê que os homens também estão mais uh, atentos a esta questão de, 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 de cuidarem da sua saúde, uh, dos cuidados primários da pele, da beleza, da forma como se apresentam, ou, ou, ou ainda não estão assim muito... Uh, é assim, já existem André... alguns, já existem hum. alguns homens. Uh, o meu público, eu sou, faço muito mais direcionado às mulheres, um, porque era aquilo que eu estava a dizer inicialmente, acho que aqueles cinco minutos, uh, uma mulher uh, fazem toda a diferença para o seu dia, para, porque existem filhos, existe, existe casa, existe trabalho, existe tudo ali a acontecer e aqueles cinco minutos serão só o mesmo para ela. E, eu, e daí eu dedicar a minha página muito à mulher, embora tenha homens que me sigam e que me pedem às vezes ajuda, olha, o que é que me dizes aqui, a isto aquilo, e eu ajudo sem uhum. problema algum. Como consultora de beleza, acha que é preciso, uh, uh, então, que, com pouco tempo que a senhora consegue uh, colocar em si, uh, pronto, só está um look em que ela sinta bem, confortável, que lhe fique bem? Ela precisa de pouco tempo? Pouco tempo ela consegue fazer isso? Sim, com a prática. Com a prática? Sim. Uh, eu já, volta e meia, até publico com o cronómetro, uma maquilhagem simples, natural, lá está realce. Uh, a parte da beleza uh, natural dela uh, consegue-se fazer em cerca de 10 minutos. sem pronto, Só mesmo com a base, com um bocadinho de blush, contorno, dar ali um toquezinho uh, especial e, e consegue-se com pouco tempo. Os cuidados de rosto uh, ainda demoram muito menos. Mas também se ela quisesse uma coisa mais chanã, mais pomposa, também você tem tem dicas e não sim, só sim, sim, sabe sim, como sim, aconselhar. Tenho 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 várias várias dicas e vários vídeos na, na minha página e também lá está pessoal pessoalmente seja online ou presencial uhum. uh, também ajudo isso ensino ensina a fazer sem problema como, como gosto de... muito de ensinar. Sim. Como consultora de beleza, ela gosta de ensinar, mas sim. também com certeza tem que estudar bastante, porque isto, tu, sim, quando falamos sim. do ramo de moda, estética, é algo que está, hum, sempre, está sempre a haver novidade verdade. e sempre Exatamente, a haver workshops sim. também. Seja na área da optometria, seja na área da, da parte da consultora de beleza, uh, tem que haver sempre um estudo constante. Sim. Okay. Temos que andar sempre a acompanhar e isto é uma velocidade uh, incrível. Quais são as, as dificuldades que mais lhe, uh, lhe colocam? as dificuldades que mais me colocam é mesmo a primeira de todas é criar rotina é como é que eu crio rotina porque eu esqueço-me porque uh, sou preguiçosa pronto essa é a primeira grande batalha e depois lá está é com, com a prática uh, e creio que depois ensinando aqueles pequenos truques uh, uh, as dicas necessárias a uh, consegue se facilmente mas aqui o primeira primeira o primeiro grande entrave é mesmo uh, o tempo e eu e criar a rotina. Ah, eu não tenho tempo. aí como é que eu consigo fazer isso? Uh, é mais isso. Não é que não tenha, é só a questão de gerir. É exatamente, sim. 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 E como é que você consegue gerir o seu tempo? Porque sendo optometrista... Uh, e também consultora de beleza, uhum. coisas diferentes, não é? Sim. Uhum. Lá está, também tem a sua vida, com certeza. Não deve ser tão fácil organizar Sim. isto. Tudo. Sim, não, não é fácil, mas com gosto tudo, tudo se faz. E ainda por cima, eu não sou de Coimbra, sou da, da zona da Covilhã, e então ainda tenho a parte dos fins de semana que vou, que vou uhum. a casa e, e, e conciliar isso tudo é, é bom, porque sinto-me que estou no caminho certo, lá está, aí que consigo fazer as coisas. A optometria é durante o dia, pronto, essa, esse tempo é só dedicado hum, a essa área, depois na hora do almoço e ao final do dia tento tratar e tento tirar sempre, pelo menos o domingo, o uh, mais livre possível. Ok. Só já teve alguma história uh, de casos de, de senhoras que entraram em contato consigo uh, pelas redes sociais e que você uhum. aconselhou? Uh, alguma história que... Que lhe tocou que lhe fica guardada com um carinho especial no coração, ah, caso. é sim, existem várias. Há uma que me tocou muito, que, que já aqui referi um bocadinho, que foi de uma amiga minha que fez, fez um workshop de, de automaquilhagem, onde eu introduzo sempre a parte dos cuidados de rosto, e onde ela referiu que, a partir do momento em que começou a fazer isso, é, é, nem a é questão do maquilhar ou mesmo tirar aqueles 5 minutos para cuidar da pele dela, um, que se sentiu muito mais feliz. E que até as colegas no trabalho okay. notaram essa mudança nela. E isso, sim, foi uma mensagem que me deixou particularmente tocada. Uhum. Sim. Uhum. Nós sabemos que muitas vezes os produtos de maquiagem não são assim... Uh tão baratos quanto isso, não é? uhum. mas para nós estarmos bem e queremos uma maquiagem que não seja uma maquiagem normal, não é? um, também conseguimos conseguir, também conseguimos ter um, é uma questão de nós procurarmos os produtos mais acessíveis para nós, não é? Sim, e é assim às vezes podemos pensar que é um produto um pouco mais caro, mas também temos que ver o valor que ele traz e a, a duração, não é? Porque nós podemos optar por às vezes por, produtos que, que vemos ali, vou experimentar, pronto, é baratinho e tal, mas depois não ser aquilo que a pessoa está à espera, não é? Uhum. Uh, claro que existe uh, produtos para todos os preços, é importante olhar para os ingredientes, uh, perceber aqui a quantidade de químicos que leva, esses são os pontos principais que, que, são, que é importante um, ver antes uhum. de, de comprar. Não é? uh, geralmente há tons específicos para o verão e para o inverno, por exemplo, em termos de sombras, ou acha que é consoante aquilo que a pessoa gosta? Ou é mais uh, a tendência deste deste verão, por exemplo, deste verão, deste outono? Uh, quais são os tons que estão mais em evidência? É assim, aquilo que eu acho é que a pessoa tem que se sentir bem com ela. Ou seja, pode haver um tom amarelo torrado que está muito na moda, mas a pessoa nem gosta, vai comprá-lo. Se calhar não, não é? Uh, aquilo que eu tento fazer ver é tentar perceber quais são as cores que que a pessoa mais se identifica, que roupa mais usa, que, que, que cores mais gosta e aí tentar aconselhar, olha, pô, tens aqui estes três tons que dá para fazer três ou quatro maquilhagens diferentes, por exemplo, e não ir tanto pelas tendências. Mas isso sou eu e está... tenho a certeza que existem outras mulheres que pensam de outra maneira e está tudo hum. certo. O, uh, quando falamos das senhoras que muitas das vezes vão pedir uh, conselhos uhum. e consultoras de beleza uhum. uh, pensamos, ah pronto, é uma senhora que quer uh, uh, realçar aquilo que ela tem de melhor nela uhum. também mas uhum. também há casos de pessoas que é algo mais sério como por exemplo ela tem uma certa cicatriz no rosto uhum. ou Exatamente. um acne uh, para esses casos é, é, é muito mais sensível como é que a doutora a doutora sim Daniel, Daniel. Como é que a Daniela costuma abordar? É assim, é a minha forma de abordar é mesmo tentar ajudar, e dar os conselhos para conseguir disfarçar. E há aqui uma coisa muito importante que eu transmito sempre: nós somos todas bonitas. E o facto de, de querermos usar a maquilhagem não quer dizer que não gostemos de nós como somos, não é? Se existe aquela cicatriz. Ela é própria, é, é da pessoa, não é? Claro que se ela quiser disfarçar, eu ensino e, e tento ajudar da melhor forma a, a usar técnicas para a disfarçar e para, para se sentir bem com, com ela mesma. Mas sendo uma característica, no caso da cicatriz, por exemplo, o acne sai, não é? Uma cicatriz já é mais difícil. Uhum. Um, e a pessoa conseguir conviver com, com essa parte de, de, do rosto seria o ideal, não é? Claro que se a pessoa quiser disfarçar mais, eu ensino estas técnicas, sim. sim. Eu gostei que na primeira parte tem falado que todas as senhoras são bonitas, não é? Exatamente. É algo que você dá ênfase quando sim. primeiro vão falar com você, si, porque às vezes há pessoas que sentem a autoestima tão embaixo e é uma pessoa uhum. tão bonita. Claro que a maquilhagem dá sempre um up, não é? a pessoa Estava cansada, está com sono, disfarça. Mas uh, realmente tem, tem essa beleza e essas características únicas, não, não é? Cada Exato. pessoa tem a sua beleza e característica única. Uhum. Sim, eu acho que sim. E eu tento mesmo uh, fazer que, antes de qualquer coisa, uh, perceber como é que a pessoa se sente com ela própria, não é? E uh, focar os pontos uh, positivos e não os negativos. Uh, ou seja, por exemplo, essa questão da cicatriz. Bah, essa... Mas já viste os teus olhos, são tão giros. Uhum. Dar ênfase ao que é bonito. Não é? ou, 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 ou pelo menos com aquilo que a pessoa se sente melhor, e, e tentar fazer com que mais mulheres se aceitem elas próprias e se critiquem menos. Certíssimo. e que se critiquem menos porque isso isso realmente é muito importante porque muitas vezes nem são as pessoas de fora às vezes é a própria pessoa que se Sim. critica bastante e acha que uh, tem que fazer mais porque não está tão bem e às vezes uma coisinha simples não é também depende e depende também das personalidades e das claro, formas claro. de ser da pessoa da forma de ser da pessoa mas uh, por vezes a pessoa pode até não ser muito fã de, de de maquiagem e fazer só um up, por exemplo, nas, sobre... nas pestanas, não é? O que fica logo outra coisa, não é? Fica logo outro usar só um batom. Exato. Às vezes... Mas sempre com aqueles cuidados primários que falou há sempre, pouco. Sempre, sempre, sempre. E mesmo que, por exemplo, eu saia de manhã de casa, não é? Queira-me maquilhar para um jantar. Antes da maquilhagem, faço novamente os cuidados rosto todos. Que é a limpeza a parte da purificação, que é feita com o tónico ou com água micelar, conforme o tipo de, de pele. Depois uh, fazemos uh, a parte do sérum, da alimentação da pele, que isso já depende uh, muito do tipo de, de pele e da idade que tem uh, a pele, não é? Uh, depois temos a hidratação das zonas específicas, porque os nossos olhos não levam o mesmo tipo de produto que o nosso rosto, porque a pele aí é muito mais sensível, tal como os lábios, não é? E depois a hidratação normal de, com o creme de dia ou creme de noite, conforme a hora, e a proteção solar, se for de, de dia. Qual é uh, aquilo que você mais gosta uh, de fazer como consultora de beleza? O que é aquilo que. Não é de fazer, o que é que você mais gosta em ser uma consultora de beleza? É as, as amizades que se criam, as pessoas que se conhecem, uh, as novidades que dá, o ensinar? O que é que gosta mais? Se, eu gosto de muita coisa. <laughs> Gosto muito da parte de ensinar e de motivar as mulheres a tirarem aquele bocadinho para fazerem parte dos cuidados de do rosto. Gosto muito da parte de maquilhar uma mulher e de dela olhar ao espelho e dizer: Uau, sinto-me tão bonita. Acho que isso também é muito gratificante. As amizades que se criam, sim, também é muito bom. E, e depois os feedbacks que vamos recebendo, e, e, no fundo, como mudamos um bocadinho a vida dessa, dessa pessoa. Claro. Pretende uh, mudar alguma forma o, a sua. Uh, você é mais online pelas suas, com as suas clientes, uhum. pretende algum dia reuni-las todas em, em Coimbra, fazerem assim um, <laughs> sim uma make-up, uma sessão make-up aqui a uns tempos? Exatamente, sim, é uma ideia. <laughs> um, um mega evento de cuidados de rosto e maquilhagem. Gostei! Então, <laughs> então como é que podem entrar em contato consigo? Como é que podem. Uh, pontos fazer também conselhos uhum. e seguir as suas dicas é sim uh, o, o meu contacto principal é mesmo o meu Instagram que é @dani_carrolla que é o meu segundo apelido um, podem -me enviar mensagens estão à vontade uh, e sempre que eu puder ajudar estarei disponível e ok certíssimo uhum. portanto temos que agradecer à nossa convidada por ter vindo aqui sim. ainda fez uma viagem valendo para estar aqui conosco não é verdade uh, mas aprendemos bastante Uh, e, e são conselhos uhum. e dicas que uh, você agora já sabe, pode aplicar e se ah, não entender muito bem, então pode entrar em contato com a nossa convidada uhum. que ela irá ensinar e esclarecer melhor. Obrigada Daniela por ter estado connosco. Obrigada eu pelo convite Nós agradecemos um e gusto. se quiser vir uma próxima vez ao Manhãs TV é bem-vinda. OK. Muito obrigada. <laughs> Obrigado a nós. Espero que nós espero que aí em casa, onde quer que você nos esteja a ver, que você tenha gostado do nosso programa. Nós tivemos na primeira parte com a Sandra Castro, que nos trouxe o tradição natural, as novidades com que ela trouxe, é. para nós, não é espetaculares e depois terminamos aqui com a Daniela Fonseca, que nos deu aqui Algumas dicas e coisas importantes. Exatamente. Primeira vez que eu conheci também uma, uma optometrista. Portanto, uhum. uh, foi foi interessante. É muito simpática. Se você quer também conhecer uh, mais de algumas pessoas que nós já tivemos uhum. aqui no Manhãs TV, já sabe, tem que ir ao YouTube. Nós colocamos todas as entrevistas e esta também estará disponível. Uhum. Daqui a mais ou menos duas semaninhas já pode contar com esta entrevista lá. Este e todos os outros programas que você queira rever no nosso canal do YouTube. E também quem serão os nossos próximos convidados. Quem serão quais serão os temas que vão ser abordados tem que ir às nossas redes sociais ou mesmo através da Curiax TV você poderá saber quem é Nós despedimos por aqui e contamos consigo no próximo programa com mais convidados e temas fantásticos Tchau, tchau